que quer ficar tudo preto, Matheus? Continua? Sorria, caralho. Não, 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 não. Se ele pula, ele cai no chão. Cadê o peixinho? Olha aqui, tio. Ah, isso aqui não tem como filmar, não. Oi, tio Li. Tá tudo preto, a câmera não tá enxergando nada. Elisa, vem dar oi pra câmera. E ele, ó, grande bicho, não? Esse que é, hein? Natiel, ó, acabou de pegar uma pirarara aí, ó. Vamos ver. E lá o Elielto com uma com tamba também, ó. Pelo jeito é bom. E aí, Natia, agora sai, será? Agora vai que sai. Agora é pirarara. É. Aí, galera, vamos dar um tempo aqui. Aí ele tirando e a gente volta a filmar. Ponta da vara, erga o pé. Aí, pé, galera. Aí, ó. Não, peraí. Primeira vez no pesqueiro, o rapaz já pegou um colorido, hein? Olha lá. Aí. Pode soltar. Aí, galera, acabamos de soltar o verdinho lá dele, Elton. Agora vamos aqui pro Natiel aqui, ó. Ele tá com uma pirarara. Vamos ver a bichona dele, ó. Aí, ó. Olha o Chico. Vamos tirar ela lá, moçada. Abraçar. Tem que abraçar o peixe, viu? Três pra terra, três pra terra. Por aí, Natiel. Pronto. Aí, galera. Olha lá, mano. Do Natiel aí, ó. Faz de novo. Do goiano. Isso! Aí, ó. Aí. Vou soltar ela. Solta ela agora. Pera aí. Olha lá, galera, outra pirarara, hein? Aí, seu Mário, olha o ninho lá, seu Mário. Só ali. Aí, galera, é só que não para. Pesqueiro Ura, cidade Bastos. Aí, agora é a vez do Adriel, tá? Tomando ninho? Ah, tá, já tá. Pegando um floreador, não tem um segurado. Pode tirar aí, pode tirar aí. Aí, galera, mais uma pirarara aqui no Oura. Leva a panela. Isso aqui quase levou pro areador, mas conseguimos resgatar. Vou soltar, bicho.
Valeu, galera. Bora pra próxima, hein? Aí, moçada, é ação que não para, moçada. Esse é o mar, negócio que não para. Ah, agora fica bom. Olha lá. Agora é o ponto. Tira daí. Traz ela pra cá, traz ela pra cá. Traz ela pra cá. Aí, vamos soltar. Vamos soltar. Foi. Aí, galera, acabamos de soltar lá ó, a pirarara do Delielto. Aqui, ó, já tá com tamba grudado aqui, ó. Vamos ver o que que... Vamos ver, bichão. Ó. Será que é padrão fixo, moçada? Ó, fica, hein? Aí. Aí, galera, ó o tambão do Natiel, ó. Vira ele mais cima. Bicha boa. Aí, ó. Isso é pesqueiro urdo, moçada. Dá de baços. Fique. Vamos soltar lá? Boa. É isso aí, galera. E aí, Mariana, tá pesado aí, Mariana? Tá, a mão tá doendo, Tchuli. É, eita. Os braços, não precisa nem de academia. Ergue bem. Ah, não vai. Calma. Não é melhor? Empina pra lá. Calma, calma, mantém aqui. Aí. Ah. Deixa eu segurar aqui. Aí, moçada, vamos ver quanto pesa aqui, ó. Aqui, ó. O cama da Mariana. Vai. Uma vara. Quanto? O Leão pegou uma jaca ali também, ó. 8,90 kg. Olha o tamba da Mariana, ó. Pego no ovo, hein, moçada. Aí, ó. Pesca em família hoje, ó. Ó, família toda tá aí hoje, ó. Sobrinhada tudo, hein. Aí, ó. Aí. Pode soltar. Aí, solta lá. Filma a soltura. Pode pesar aqui. Aí, pode pesar. Pode trás aí. Filma a soltura. Aí. Aí, galera. Esse é graúdo, hein? Esse é grande. Aí, ó. Aí, galera, ó. Do nosso amigo Lutero aí, ó. Que vai pesar aí, vamos ver quanto vai dar o dele, ó. Nossa, pelo tá jeito vai? É panela, hein, moçada? Olha esse, ele deu o seu tamanho, Elisa. Olha o tamanho do baita. Eu acho que ele vai dar o peso dele. É uns 15. 14,600. Olha, quase. 15. 15,20 kg. 15,200. 15,200 aí, ó. Do nosso valeu. Amigo ali, ó. Obrigado. É. Soltar aqui mesmo, pode né? Soltar, por favor. Pode soltar? Pode soltar, por favor. Obrigado, viu? Opa. Tchau, peixinho. Vê se eu não fiquei enroscado aqui. Nada, já foi.